Dá outro para ver no que é que dá. Foda-se! E cá se vais ao lado e morre, é disto, já desviou! Foda-se! Abre-se caralho, calma! Caralho, pá! Foda-se! Ao meio do nada! Oh pá, tem um carro lá, caralho! Enemy vehicle! Foda-se, anda a dar as voltas! Enemy movement! Enemy vehicle! Olha, não consigo. Target sighted! Tá gente no prédio azul! Tá gente no azul! Enemy vehicle! The contract's done. Your payout limit has increased. Vamos! É que vocês vão. Querem ir para aqui? Hã? Pô, eu acho que a gente chega lá aqui com o carro, mano. Está-se bom. Tinha armas ali atrás. Porra, nunca vi, mano. Uf, tá mesmo hardcore este caralho. Olha aqui, três placas. Tá aqui um carro. Já se fodeu, foda-se. Tenho um cluster. Estou a ouvir tiros. Para quê? Foda-se, eu não encontrei uma arma, cara. Foda-se, uma arma. Olha, pega aqui essa cena, para o melhor que está. Objetivos update, move to the next location. Porra, onde é que eu estou a ouvir tiros, caralho? Location marked, let's move. Para ali. Já temos aqui uma loja, a gente pode dar outra aqui. Enemy UAV overhead. Daí tem um carro parado. All supply boxes found. Solid work. Eu vou pro loadout. Não. Estou na casa acampada a apontar para longe, mano. Foda-se. Epa. Esta merda mete no nome. Gas is closing. Get to the new safe zone. É uma aí para trás e pronto, salvá-lo aqui numa loja. E pronto, e é acampar aqui assim. Peguei num carro. Ah, mas estou comendo para as paredes, caralho. Olha para trás, olha para trás. Foda-se. Mete o teclete, mete o teclete. Está aqui um full, já me vi. Que é onde? Olha aí! Outro! Louco, oh, que vou, pias! Vou. Vai à loja, era onde estava na casa, vai à loja. Eram só dois. Station
Estás a comer, estás a comer, sai daí, sai daí! Estás a comer da frente! Mais à esquerda! Tem gás na loja, tem gás na loja! Mais à esquerda! Aí, aí, aí! Contact! Foda-se, uma luz vais, caralho! Tens gás na loja! Qual loja? Nesta aqui ao lado. Na casa grande tinha... Enemy UAV overhead. Aid station marked. Tá lá, tá lá, tá lá. Vai aparecer na esquerda. Vai aparecer na esquerda. Agora não estou a ver ninguém. O gajo aqui, sim. The way the marked. Move up. Daí não dá para mirar para a loja. Daí não dá para mirar para a loja. Vou cair lá no loadout dos outros. Sim. Got gas inbound. Safe zone relocated. Tem gás aqui, tem gás aqui, tem gás aqui. Vou no carro, vou no carro. Friendly loadout drop on the way. Eu estou com uma pistola. Estou com uma MP5, foda-se. E uma pistola aqui. Três gajos aqui dentro. Let's go. Mark on the grid. Enemy movement! Teria uma AR, marca. Contact! Estão lá, se bem que o colado tenha para comprar loadout. Pois tem. Há um gajo a cair. Eles ali não conseguem. Gajo a 40 metros aqui atrás. Matei, matei, matei. Saiu, saiu, saiu. We are inside the circle. Get ready for incoming. Esses gajos estão aí, tem gols. Ele vai aparecer aqui à frente. Location marked. Never mind. Disregard. Não, não tem gols. Estou apanhando os três. Está snack. Os três estão em cima. Location marked. Let's move. Só estou apanhando um agora na casa. Gas is inbound, marking new safe zone. Ele não pode ser daqui. Não aparece ninguém no meu radar. 48 metros. 3 gajos na casa. 48 metros. No laranja. Location marked. Let's delay that. Location marked. Let's move. Se calhar não para frente da filha da puta da porta. Viajaria à loja a comprar uns UAVs e uns ataques aéreos. Caralho, o gajo foi. Mas sair agora daqui de dentro é uma foda do caralho. Agora vai ser com uma pessoa, com certeza.
Estás ali, filho? Enemy contact! Enemy mark! Dois garros ali. One down. Copy mark. Knock that shit off. Morto. Contact. Fine. Move it. Okay, o cara já não vai ali sozinho. Gas is inbound. Marking new safe zone. Only 10 remain, you're nearly done. Tem um gajo aqui, 18 metros. Aqui, ponto azul, ponto azul. Está aqui à frente. Tem um gajo aqui, tem um gajo aqui. Down. Era mal lá que abrimos de orar. Assim só os três gajos da casa. Metas atrás de um tufo. Só falta eles, basicamente. Aqueles três e mais um, sozinho. Pega os caralhos. Gas is inbound. Avete di fronte, raga, ragazzi. Sto down. Ha marcato. Sta down? Dammi che revive azul, Vou me fuder, já me fudi. Eu tenho máscara. Está aí pelo gajo, Dê-me para ir a revivar esse caralho. You're the last one on your team. Finish the job. Gas is moving in. És tu e outro, Cláudio. Gas is inbound. Está aí à frente. Caralho! Vamos, porra! Esse jogo demorou! Foda-se! Eu estava a achar que esse jogo estava a montar a cabeça. Olha aí! Foda-se! Que puta de suprimento para ganhar este caralho, neste jogo, caralho! Foda-se! Oh, quantas vezes a gente deu revive uns aos outros, caralho?